Rosario Lobato pronto bahatan tribunal relaciona ho keisha husi Mari Alkatiri. Foi na lesne ex-presidente autoridade da região administrativa especial do Ecuse Ambeno, Maria Alcatiri, ata o queixa para o Ministério Público, a Sr. Rogério Lobato, neve sob o portão no Odamatan, residência Fulolo, sem notificação ruma, no lajuso autorização para Maria, a Nissan Line Bauma, mas Beto e Rogério, nha sobo, tamba uma refere a estar união, la os uma privado, no nem a parte pronto para hatan e a tribunal. Uma Fulolo nha, né? Uma estar união. Sr. Maria, lá é razão. Nela é razão. Ini adalah lori hau waya tribunal, hau la preocupa leu, hau pronto atu bata tribunal. Uma fulolo nian, uma ne estado nian, tama nian, lori osan estado nian, podi halo uma, e ita ne lei, la sidau ki hakata gen, bele aliena bens imóveis. Bem imóvel ne bele, nessa careta, motor ne bele, mas bens imóveis nessa uma nela ia lei. E depois já ia, indiferimento, russi diretor regional, diretor geral, russi notariado. Indifere, pedido, presidente cessante, né? Raioaninha, Conoba Raida. Por outro lado, a tu ira, uma ida, senhor Maria, tu considera nenhuma, tem que ir a escritura pública. Li russi notário. E notário, oi cusininha, sempre recusa a tu rala escritura pública. E a cata com uma, né, Marinha. Portanto, lá ia a escritura pública, uma, né, Estado, né, nós Maria Alcatiri. Antes, né, ex-presidente Reua, Arsenio Paisambano, faz uma residência a Fulolo, o Ecusi, ba Maria Alcatiri, o valor orçamento, rihun, atos limaresin. Adriano Verdial, Zemir Santos, Ziemen.